Olá, começamos agora o Minuto LFTV. Oito de março, um dia memorável para todas as mulheres. Por isso, não poderíamos deixar de prestigiar as nossas mulheres. Ser mulher é sinônimo de força, coragem e determinação. Ser mulher para mim representa ser resiliente. Mas mulheres guerreiras, mulheres que saem em busca do pão de cada dia. Resiliência. Eu acho que é uma palavra que define muito nós mulheres. Ser mulher para mim representa força, determinação e também sensibilidade. Feliz Dia Internacional da Mulher e um beijo para todas as nossas espectadoras.